rapaziada, beleza? Wolfgang estranho, vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso episódio número 86 da nossa série de Minecraft o filme. Minecraft o filme. E bom, pessoal, mano, faltam, mano, acho que 4 episódios pra Minecraft o filme se tornar a série com mais episódios do canal, galera. Sim, velho. Mano, são, mano, quase 100 episódios. Provavelmente a gente vai ter episódio, sei lá, 100 e pouco, 120, 130, 140. Se reclamar, vamos até os 200. E se reclamar, tem uma live, beleza? Então, galera, velho, se você gosta de Minecraft ou filme, não esquece aí no final do vídeo, se você curtiu o vídeo, de apoiar, beleza? Então, é nóis, galerinha. Bom, o que eu fiz no último episódio? Já saiu um episódio de Minecraft ou filme hoje que eu gravei com o Luiz, galera, sim. É, ele tava aqui em casa até agora há pouco, ele já foi embora. E eu tô gravando esse episódio aqui agora, né? Bom, então se você perdeu, confere aí no canal, beleza? Foi junto com o Luiz, ele gravou comigo aqui e tal, tudo mais. Ficou bem legal, então confere aí. Ficou muito legal, saiu 1 hora da tarde, tem que ser nas 4. E vai sair mais um aí às 7, ok? Não é o filme, é um vlog, beleza? Bom, o que eu quero mostrar pra vocês aqui agora, galerinha? Bom, o Pokémon me mandou uma mensagem aqui no Skype me mandando as coordenadas da nossa nova base, galera. Porque pra quem não sabe, eles arrebentaram aquela nossa base, né, velho? Bom, ele fez um muro gigantesco, velho, gigantesco. Tudo bem que um muro não vai ajudar em muita coisa, né, velho? Porque a gente tinha um muro bem resistente na última guerra e eles, mano, afundaram até a Bedrock, né? Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem, eu entendo. Bom, deixa eu voar aqui, porque eu tenho que escolher qual terreno eu vou querer utilizar, né? Já que ninguém pegou os terrenos ainda. Bom, eu provavelmente vou pegar esse cantinho aqui, hein? Eu acho que eu vou pegar aquele cantinho ali, aquele cantinho do Gugu. Não, acho que eu vou pegar o meio, hein? Acho que eu vou pegar a meiuca, hein? Acho que eu vou pegar a meiuca, vou falar pra vocês, hein? A meiuca, não sei qual é o melhor lugar, velho. Eu tô com 3 packs de obsidian que o Poké me deu, galera. Acho que eu vou fazer aqui, galera, ó. Ó, esse terreno aqui vai ser o meu terreno. Deixa eu ver se tem madeira. Não, não tenho madeira. Bom, deixa eu pegar aqui. Pegar uma madeirinha. Porque eu vou deixar aqui escrito já pra galera, pro caso e pro Poké, que, mano, aqui é a minha base, né? A minha nova base, né, mano? Me respeita, né? Bom, galera, eu tava estudando, velho. Eu tinha... provavelmente tem um mod, galera, que existe aí. Eu vou falar pra depois adicionarem. Que ele adiciona um campo de força invisível, galera. Mano, imagina que louco, velho. Que louco que ia ser. Bom, aqui, 28. Nossa primeira crafting table da nossa nova base aqui. Beleza, vou deixar mais ou menos aqui ela. Ok. Agora vou fazer aqui algumas... plaquinha, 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 plaquinha. Ah, na verdade nem precisava de plaquinha, velho, nem precisava. Só a gente começar a construir, tá ligado? Vamos limpar isso daqui, então. Eu vou limpar com isso daqui. Acho que é mais fácil. Tira, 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 tira. Toma tiro! Toma tiro na cara, tiro na cara. Tiro, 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 tiro. Destrói, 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 destrói. Destrói, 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 destrói. Beleza, pronto. Conseguimos. Bom, eu quero fazer uma casa de mais ou menos, galera. Eu vou fazer uma casa gigantesca, juro. Quero fazer uma casa gigantesca, juro, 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 juro. Eu quero fazer uma casa muito grande, muito grande, muito... ixi, tá travando. Muito grande vai ser, juro. Aqui, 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 assim. Aqui, aqui, aqui. Tampa aqui, tampa aqui, tampa aqui, tampa aqui. Tampa aqui, tampa aqui, tampa aqui, tampa aqui, tampa aqui. Aqui, beleza. Bom, eu vou fazer uma casa mais ou menos daqui, ó. Eu tenho que planar depois isso daqui, né, velho? Bom, vou fazer daqui até o muro, velho. Juro, vai ficar gigante isso daqui, velho. Vai ficar gigante. Eu quero fazer a shield aqui, sério mesmo. Eu quero fazer a shield aqui, galera, sério. Eu vou fazer dali onde tá aquele bloco ali, ó. Ali na frente zona, ó. Ali na frente zona, até mais ou menos aqui, velho. Nossa, vai ser gigante. Na verdade, é aqui a linha reta desse bloco, né? Deixa eu quebrar aqui. Beleza. Beleza. Boa. Aí atrás vai até ali no final, provavelmente, né? Eu tenho coisa pra destruir ali.
Não, isso daqui vai ser ruim. Deixa eu usar minha arma de plasma pra destruir ele. Eita! Eu posso usar minha arma de plasma pra destruir o terreno aqui, né, ó. A montanha aqui, ó. Destrói, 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 destrói. Vai limpando. Ah, é bom, né, mano? Nossa senhora, vou acabar morrendo aqui. Vou acabar morrendo aqui. Calma. Deixa eu comer uma maçãzinha. Bom, galera, também fiquei sabendo aí que eles estão usando o muro de... de Ender Pearl, né? Vocês me falaram que eles estão usando o muro de Ender Pearl. Mano, tudo bem, eles podem utilizar, tipo, aquela água de Ender Pearl, né? De Ender Pearl lá. E me falaram que eles vão colocar bloco dentro da base pra gente morrer sufocado. Beleza, beleza. Mano, eles não vão conseguir colocar, por exemplo, em cima eles não vão conseguir colocar. A gente pode entrar voando, então. Ou sei lá, mano, a gente coloca... não sei, velho, não sei. Alguma coisa eu vou fazer pra isso, entendeu? Bom, não tem ninguém no servidor, né? Bom, o que eu vou fazer? Eu precisava construir um portal do Nether também, velho. Tá complicado, eu tô sem nada, nenhum recurso. Então vou ter que minerar novamente, fazer tudo novamente, galera. Minerar, pegar... nossa, vai ser uma complicação do caramba, galera. Vocês não fazem ideia da complicação que vai ser pegar todos os nossos minérios de volta. Fazer aqui um baúzinho de madeira, né? Porque não tá tendo mais nada pra nós. Joga fora isso daqui. Beleza. Beleza. Deixa eu deixar em algum lugar aqui as minhas coisinhas. E vou deixar aqui marcado já. Aqui, deixa aqui dentro, deixa aqui dentro. Vou deixar aqui, ó. Terreno do Wolfão. É nóis. Aqui, beleza. Pra ninguém construir nada aqui que eu vou utilizar, velho. Eu vou utilizar pra fazer as minhas coisinhas. Na verdade, eu vou traçar aqui, velho. Eu vou traçar aqui o negócio. Mano, não dá pra fazer nada com esse negócio, com essa obsidian. O Poker me deu 3 packs, mas não dá pra fazer nada com ela, tá ligado? Pra limpar o bumbum com isso daqui. Cadê minha outra obsidian? Mano, cadê minha outra obsidian, velho? Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Beleza. Mano, a casa vai ficar gigantesca, juro. Gigantesca. Eu quero fazer um negócio muito legal aqui, galera. Sério, muito legal. Vai ficar muito da hora. Bom, se tiver alguma sugestão, galera, do que eu posso fazer aqui na minha base, por favor, deixe aí nos comentários desse vídeo que eu vou ler todos os comentários desse vídeo. E o Resende entrou aqui, provavelmente, pra gravar, né? Então... deixe no comentário desse vídeo aí, galera, alguma sugestão, se tem alguma opinião sobre o que eu posso fazer, se posso fazer algum bloco que não quebra, tá ligado? Deixe aí nos comentários que vai ser muito útil, beleza, galera? Bom, o que eu vou utilizar pra atacar a base deles? Porque a gente vai atacar na próxima guerra, galera. Sim, a gente vai atacar. O que eu vou utilizar? Eu vou levar, mano, muita Pandora Box. Ó, eu tô prometendo agora, velho. Eu vou levar, mano, muita... ai, um zumbi. Credo, que susto. Deixa eu ver como que faz uma Pandora Box. Pandora Box. Não, precisa de madeira, redstone pra... nossa, muito fácil. Muito fácil. Muito fácil. Então, ó, eu vou levar muita Pandora Box. Vou levar, mano, umas 3, 4 nukes. Tô prometendo, velho. Umas 3, 4 nukes, mano. Mais de, mano, 10 mil TNTs. Que, mano, juro, velho, eu vou fazer a mesma coisa que eles fizeram com a minha base, mano. Podem ficar tranquilos, beleza, galera? Então, é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou reconstruir a minha base. Depois que eu reconstruir ela, eu vou começar a trabalhar na minha forma de ataque, mano. Que eu vou atacar de uma forma que vocês não fazem ideia. Ideia, mano, eu vou destruir tudo aquela base deles. Beleza? Então, eu espero que vocês curtam, hein, galera? E torça pro nosso time que, mano, a gente vai com tudo agora pra cima deles, beleza, galera? Então é isso aí, galerinha. Bom, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu, já sabe, deixa aquele like e volta aí embaixo, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Já saiu um vídeo hoje de Minecraft ou filme.
Vai sair outro vídeo aí, um vlog às 7 horas da noite. Então fiquem ligados aí no canal, ok? E é nóis, galerinha. Então é isso aí. Vou ficando com o episódio por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me segue lá que é nóis. E é isso aí, galerinha. Um beijo, um abraço e fui!